Será que as pessoas, quando verem esse vídeo, vão ficar do tipo, não, eu agora vou para a Bulgária? Nossa Senhora! O engraçado é que tem muito moçambicano querendo conhecer, visitar, morar no Brasil, mas não sabem que também existem outros países, né, bons e com qualidade de vida totalmente melhor que Moçambique, né? Para quem não conhece, eu chamo Eunice, moro em Moçambique, amo o Brasil. Aí eu vou reagir aqui ao vídeo de um brasileiro que ele mostrou este país, que falou que é o país mais barato da Europa. Será? Será que vale a pena ir para aqui? Você também é brasileiro, será que você também apostaria em ir para este país? Não esqueça de se inscrever, compartilhar com seus amigos e familiares e deixar aquele comentário se você moraria nesse país ou não, sendo moçambicano, brasileiro, português. Quem estiver me assistindo aí, deixa aí embaixo seu comentário que eu vou gostar de. Olha isso, As gente! pessoas desse país europeu não querem mais viver Muito aqui. bonito! Por quê? Desde 1989, a população passou de 9 milhões para 6 milhões e meio de pessoas. E por que Nossa! será que quase 30% da população decidiu sair daqui? Meu E hoje Deus! nós vamos conhecer a Bulgária, o país mais barato da União Europeia. E vamos descobrir o porquê das Nossa! pessoas estarem saindo desse país e o que torna esse país tão único e atrativo para quem é brasileiro. Durante quase meio século, entre 1946 e 1989, a Bulgária fez parte do Estado comunista sob influência da União Soviética. Essa era começou após a Segunda Guerra Mundial, quando o país começou a fazer parte do bloco comunista. Além disso, ela fez parte do Império Otomano por quase 500 anos e só ganhou a sua independência em 1908. E o idioma oficial da Bulgária é o búlgaro, que é uma das línguas eslavas mais antigas do mundo. E a Bulgária só se tornou um estado democrático a partir de 1989, que foi quando se encerrou o comunismo, e foi em 2007 que ela começou a fazer parte da União Europeia, tendo um mercado mais expansivo e uma liberação maior comercial. Mas como isso tudo influencia a vida das pessoas nos dias atuais? Será que valeria a pena você visitar aqui sendo brasileiro? Será que esse país é realmente o mais barato do bloco da União Europeia? E apesar de fazer parte da União Europeia desde 2007, a Bulgária ainda não utiliza o euro. Ela utiliza o leve búlgaro, que um equivale a 50 centavos de euro, ou se convertendo para real, um leve búlgaro vale R$ 3. E um leve búlgaro você compra 8 pães no supermercado ou toma um cafezinho. Meu Deus, que saudade da época que a gente pagava uns 25 centavos no pão, hein? Agora, uma das coisas mais caras para quem é um brasileiro e tá viajando é a hospedagem. Enquanto você gastaria cerca de R$ 500 para ficar num país que nem Inglaterra, Islândia, Suíça, fora da época de temporada, aqui na Bulgária você encontraria hospedagem por menos de R$ 150 à noite. E para você ter uma ideia, a gente tá na época mais cara da Europa, que é o verão. E mesmo assim, nós estamos gastando 50% a menos do que nesses países que eu falei, fora de temporada. E por cerca de. Gente, então vale a pena. Nossa Senhora! O brasileiro é um dos povos que imigra bastante e com certeza esse país vale a pena, né? Dá para ter uma renda, um aluguer baixo, né? Nossa! 60 dólares, a gente está nesse apartamento, que é simplesmente um dos melhores Nossa! que a gente já ficou na nossa vida. Olha essa sala. Essa sala é simplesmente uma das mais chiques que a gente ficou por esse preço, Nossa! ainda mais nessa época do ano. Pra você ter uma ideia, a gente foi pra Espanha resolver uns problemas burocráticos e lá a gente gastou 200 em um lugar que não tinha nada a ver com isso. Então eu saí correndo de lá e vim para a Bulgária, porque aqui temos uma sala Olha bonita, isso! TV de última geração que parece um quadro que fica mostrando Pablo Picasso. Aí desse lado temos uma cozinha com mesa para trabalhar, mas você vai ver que tem mais mesa para trabalho. Você vai ver que dá para vir com família, com amigo para rachar, ainda fica mais barato ainda. Nossa E não é Senhora! patrocínio, tá? Não sou pago para falar desse lugar. É que realmente, meu amigo, esse lugar tá renovado, bonito, lindo. Cozinha com forno onde a gente tá cozinhando, fogão, máquina de lavar louça. Meu Deus do céu, isso aqui é uma maravilha. E o nosso quarto, onde eu e a produção dormem, onde acontece a magia que está sendo filmada. Porque tem câmeras nesse apartamento, você sabia? Mas o que Gente, eu acho, acho eu que vou te vale a mostrar, você pena vai esse entender. país, Aqui temos né? o nosso quarto, A verdade é limpo, que nós queremos o espaçoso, Brasil, né, bonito, Marcinho? legal, vista, Olha janela, isso. luz. Meu Deus, eu moraria aqui tranquilamente. Fora da época de temporada, você ainda vai encontrar mais barato, tá? Lugares aqui. O legal é que é o seguinte: temos um banheirão completo e o banheiro Gente, aqui isso é não um tem janela, luxo. tem só esse Meu treco estranho Deus. aqui. Temos aqui esse corredorzinho onde fica meio que uma baguncinha. Um espelho pra te mostrar. Vamos lá. Um, dois, três e. Olha a produção.
Nossa senhora, olha aqui isso. Aqui a gente tem máquina de lavar, temos o aspirador de pó para limpar quando estiver sujo, porque aqui não vai ter alguém que limpa para você, você tem que pagar. E temos essa máquina que garante água quente pra gente. Aqui na Europa isso aqui é legal, porque... Legal não, na verdade, né? Porque isso aqui acaba a água quente quando a pessoa toma banho, na hora que eu voltar frio. E aí temos um segundo banheiro, e aí o que faz esse lugar ser interessante, como todos os outros que eu tenho mostrado para vocês, é que o que justifica o preço é isso aqui, gente, ó. Ai, ai, ai. Que é o fato de ter mais um quarto. Aqui temos um segundo quarto com uma coisa estranha. Não sei se você capturou aí, ó, o que tá de estranho nesse, né, quarto e com todos os outros. Não sei se você já percebeu. Mas aqui temos duas camas. Tem um lugar pra pôr roupa, passar roupa. Enfim, é muito bom. E temos essa mesa que eu nunca tinha visto. Assim, eu já tinha visto, mas eu nunca tinha experimentado isso, que sou grande e sofro. Aperta o botão. Meu amigo, a mesa sobe. Como assim eu consigo trabalhar em pé se eu quiser? Nossa! Olha só. Cara, pra eu que sou corcunda de Notre Dame, amigo, isso aqui é fantástico, porque eu tenho que ficar assim. Gente, é aí que você percebe o quanto Moçambique é mesmo diferente dos outros países. Uma casa dessas em Moçambique, sério, não é pra qualquer pessoa aí. Gente, é tipo, é mesmo uma pessoa com condição bem alta pra morar. Tipo, é muito caro, né? Enquanto que aqui o preço é esse. Nossa! É incrível, eu achei diferente mesmo esse país. Eu parecendo o Tiranossauro Rex na hora que eu estou trabalhando. E agora deixa eu te falar o que é muito estranho aqui, que tem um negócio estranho, que é isso aqui, ó. Esse é o quarto 2 e aí a gente tem isso aqui, ó. Eu não faço ideia do que é isso, mas parece um detector de movimentos. E se você tá achando que é o único que tem, que é no quarto, temos mais um detector de movimentos aqui. Temos um outro, logo no outro quarto. Nossa. Aqui. Ou seja, cada ambiente de quarto que a gente entrar, a gente vai ser monitorado, ó. E temos esse aqui. Meu São 4, Deus. É isso? São 4, é um em cada cômodo. E a grande pergunta é, por que será isso? Que eles têm tanto detector de movimento? Geralmente, pra mim, movimento, detector de movimento, tá ligado à câmera. Mas eu procurei câmera e não achei. Inclusive, eu fui com flash, assim, no negocinho pra ver, mas... Você olhou atrás dos quatro, porque aqui tem um olho. O olho que todo vê que está vendo a gente. No nosso quarto, a pessoa não quer colocar uma câmera no lugar escondido que dá pra ver. Senão não é escondida. Mas ó, você perguntou o dono, né? Você foi questionar ele pra ter certeza que tá tudo seguro. Ele falou que não tinha nada, mas se tivesse... Ele não ia falar, né? Ele falou, não, quer saber? Cara, eu coloquei esses movimentos aí, porque toda vez que você tiver peladão, igual você tá andando aí com sua cueca eu já preta, que é eu vou câmera. Saber que você ficou pelado, saiu do banheiro correndo, comendo à noite, porque tinha um boné. Deixa eu mostrar pra você um negócio aqui rapidão. Era noite, eu saí do banheiro que fica aqui, aí eu passei aqui, vi esse negócio aqui, que parece uma pessoa de noite, e aí eu saí correndo pra lá achando que tinha um fantasma. Ai, gente, imagina se o cara linda, me viu, nossa. Viu peladão. Bom, e como eu disse pra vocês, a gente gastou cerca de $60 a noite aqui. E se você tivesse em dois casais, por exemplo, sairia 30 conto. Se você quiser viajar comigo, quiser rachar comigo, meu amigo, ah não, vai ser chato pra caramba, né? Enfim, a gente tem que conhecer a Bulgária. Tem muita coisa ainda interessante pra ver nesse parque. E pra realmente Ai, conhecer gente, vale a Bulgária, a gente veio num restaurante típico, porque aqui, meu amigo, aqui a gente vai conhecer parte da culinária e das tradições búlgaras e eu estou ansioso. Nossa, é bonito aqui, né? Vamos invadindo aqui. Pra... Você que é brasileiro, moçambicano e tem uma vontade de conhecer, nossa, vale a pena, né? Dá pra conhecer e economizar bastante, gente. Ai, ai, ai. Apesar que o sonho de moçambicano é ir ao Brasil, você já sabe. Claro que não é todo mundo, né? Mas maior parte, principalmente nós que temos esse contato com os brasileiros, temos um carinho enorme. E é o lugar onde a gente quer ir, quer morar, então. Essa é uma casa bem tradicional búlgara, isso aqui. Nossa, tá muito bonito. Mas esse país, tá muito, vale a pena, muito, né? Eu tô me sentindo um búlgaro já. Pra entrar nesse restaurante aqui, você precisa de reserva, viu? Então você tem que fazer uma reserva antecipada, você pode fazer pelo site. For two. Hã? Fernando. Ok, thank you. Falou, o Fernando vai sentar em algum lugar aí. A gente vai ser direcionado pra mesa. Outside, mate, ou inside? Where's the singer? Everywhere. Everywhere? Yeah, they go here, they go there. Okay, so what do we recommend? I think here is fine. Okay, it's better. Thank you, thank you. Smoking, okay, no, we don't smoke. Ah, ok. Não, ali é para fumante. Puxa, a gente vai entrando aqui no passagem secreta aqui do negócio. Where from? Brazil. Ok, so Spanish. Portuguese, actually. Portuguese. I got Spanish, man. Yeah, it's fine, it's fine. English is good too. Yeah. English is strong. Yeah. Ele perguntou se a gente queria um menu em espanhol. Não sabe que eu falo português. Fiquei chateado com ele. Ok, so for us, gonna be the knuckles. Okay.
entre families, language-based fake coaches. Okay, that's it. Yeah, that's it. Do you need something for drink? A water, please. Cold calling or cold water. Mas eu gostei, até são simpáticos, né? Estão falando que queriam facilitar aí dando o menu em espanhol, porque por, se formos a ver, eles sabem falar inglês, então não tem muito problema. Andrew, what do you have? I can suggest you a salad burger, because it includes the first salad in the middle, and around the width have a dip. Usually it is for one person, but for a starter, it's okay. Okay, can I get one? Do you need some bread with it? Yes, please. With garlic? Yes. Okay, thank you so much. Thank you. Vamos. Ah, simpático, gente. É de plástico, não é de vidro. Então vai ser mais barato. Meu Deus, já chegou aqui a salada búlgara com um pãozinho, que eu imaginei que era um pão, mas não tem nada a ver com pão, na verdade. É tipo uma pizza sem nada. Que maravilha isso aqui, meu Deus. Eu já vou começar dando uma garfada nesse negócio aqui, porque ele não é tão verde. Não é tão verde, deve ser mais gostoso. Queijo cabra, tomate, mas não é só um tipo de queijo, tem mais de um queijo aqui, salada quatro queijos. Será? Tô louco! Fora esse queijo, a gente tem esse segundo queijo, que parece um queijo fresco. Nossa. Tá tudo assim, muito apetitoso. Eu vou deixar uma garfada aqui pra você, produção. Nossa, olha isso, tá muito bonito isso, né? Eu vou pegar um pouquinho de tudo isso aqui, ó. E olha só, meu amigo, essa garfada. Vai pra mim ou pra você, você acha? Também, com certeza. Fernando. Ah, eu não vou ser tão cuzão assim não, vai. Me dá a sua nota já de salada, porque aqui a gente tem muita comida pra comer e não dá pra gente ficar dando nota em salada. Mas, eu acho que é a salada mais gostosa que eu comi em toda a Europa. Ai, mais gente, da Grécia. A comida tá bonita, né? Eu achei. Briguem comigo quem quiser, porque isso aqui, ó, está divino. É muito bom mesmo. E junto com a saladinha veio um pão de alho, que parece uma pizza, como eu disse. Pra mim, lembrou uma pizza, não lembrou? Uma pizza italiana, que ainda é cortada em quatro pedaços, só que não vem nada recheado. Você pode colocar tanto a salada aqui, ou comer assim, e é com alho. O cheiro do queijo, que é muito queijo. Tudo aquilo que a gente mostrou era queijo. Queijo na bolinha lá, cremosa, queijo fresco, queijo em tudo. Então o cheiro de queijo de cabra é muito grande, né? Gente, o que eu gosto é que os outros países o queijo é muito consumido, né? Diferente daqui. Dificilmente você encontra comidas feitas com queijo. Mas no Brasil, a maior parte das coisas feita com queijo, não só aqui, também estamos a ver que muita comida é feita com queijo, né? Nossa, será que por quê? Mas com certeza aqui os preços de queijo também não é barato não. Não é para ficar usando assim. Às vezes, no máximo, a pessoa só compra mesmo para comer com pão, porque é bastante caro, né? Meu Deus, mas esta comida está apetitosa. Pãozinho com alho, maravilhoso. Tinha louco, nota 10 aqui, a entradinha, por mais que é salada. O pãozinho, nossa, dá vontade. O cara tá vindo no meu coração já, hein? Tu fez uma boa escolha hoje. Cortando isso aqui, a gente vê que ela realmente fez uma boa escolha. Temos um queijo, de novo, de cabra, né? Produção, é isso? Tem gosto de queijo, graças tudo a Deus. Tudo tem queijo aí. O goiano é um mineiro cansado, tava indo pro Mato Grosso, cansou e ficou em Goiás. Tem um amendoim nele, é isso? Não sei. Olha isso aqui, parece um amendoim isso aqui, não parece? Ótima pergunta. Eu sei que isso daqui é uma geleinha de blueberry. Nossa, eu tô até com dó de dar a primeira mordida nesse. Tadinho, deixa. Nossa, é tanta comida. De uma cabrinha, única vez. Tem bem gosto de cabra. Parece que eu lambi a boca de uma cabra. Deu um beijo na boca dela. Tá gostoso. Pra quem gosta de cabra, é um dos miolos. Então eu vou me deliciar. Então vamos montar o seu garfo aqui perfeito, ó. No seu garfo perfeito tem que ter blueberry em cima. Isso aqui é tipo um pão moído. Coloca. Deve ser geleia, é isso. Nossa, a garfada perfeita, produção. Abre a boca bem grande, né? Um bocão. Grãozinho. Meu amigo, 10 pra queijo de cabra. Se você não gosta de queijo de cabra, com certeza você não vai gostar. Mas é um 10zão, assim, de pá. E o prato é bem bonito, como você pode ver. E aí o lugar também é muito bonito. Então vale muito a pena. Você tem que comer o meu prato. Você quer o meu que tava chegando, eu já tava ansioso. Agora chegando o meu prato, aí sim que a gente vai se deliciar. Chega meu prato, eu tô com fome. Todo mundo já comeu, mas eu. Salada não. Chegou é muita bola, comida é diferente, precisa, né? Gente, passa todo mundo, chega aí. Thank you. Agora... Rapaz, eu vou tirar até esse prato branco aqui que eu vou comer na madeira mesmo, como homem rústico que eu sou, barbudo e violento. E o prato, olha a diferença, tá? Olha. Essa diferença é bem da produção. Se você tá vendo aquele queijinho, meu amigo, não, aqui a gente pega o animal inteiro, põe no prato com as guarnições aqui pra ficar bem bonito. Meu Deus, uau. Como é que vai cortar isso? Vai ser obrigado a comer agora no prato de madeira. Mas eu vou comer. Mas você achou que eu não ia? Que ela retirou o seu, mas agora não tem volta. Mas você achou que eu tava brincando?
direito. Não, minha filha, eu ainda vou fazer assim, ó. Me olhe, me julgue, mas aqui, ó, eu já vou pegar esse negócio aqui e abrir assim, ó. Pra ver como é que é por dentro. Nossa senhora, assim a gente fica com fome. É um joelho, segundo eles, é um joelho de porco. Mas, meu amigo, aqui não é um joelho, né? É uma perna inteira. É um fêmur. É um fêmurzão. Nossa, olha aqui. Deixa eu te falar o que faz. Eu amo comer carne, gente. Carne é bom demais, né? Isso aqui é basicamente o seguinte. Um joelho de porco com amêndoas. E aí a gente tem grão de bico, cenoura, batata pra acompanhar. Um prato digno de comilâncias. De um búlgaro. De um búlgaro brasileiro. Vendo ele comer essa carne aí, lembrei de um comentário que eu recebi que o brasileiro não come sem carne. Então, aqui tem carne demais. Sabe, mãe, come carne, come queijo. Na Europa, eu acho que a gente tem aqui um lugar que, ó, se aproxima dos brasileiros. Olha, nos isso. Próximos vídeos de comida, você vai ver a quantidade de comida parecida com a nossa que existe. E agora, pra me dar meu veredito final, eu vou dar uma garfada com as guarnições, gente, né? Tá, eu fiquei nossa, com fome, isso aqui tá sério? Uma coisa assim, cara, comida, sabe? Não é salsicha. Você sai comendo com pão e mais de pão. Manja xaxixa. Ah, a Europa tem umas coisas ruins, mas tem umas coisas boas. Olha isso. Comida gostosa. Eu preciso disso. Eu tenho muita carne na minha boca. Já desceu tudo e a nota para esse fêmur muito saboroso é 10, meu amigo. Se você quer comer uma carne, tá com sede de carne de porco, que é de porco, pode comer essa aqui que vai lindo. E se você quiser queijo, você tem várias opções. Nossa, de queijo. Se quiser um pãozinho, tem um pãozinho gostoso. E resta saber agora quanto que vai ficar essa brincadeira, que está me preocupando. Mas tem que pagar usando... Thank you. Paga usando a Nômade. E aí você usa o cupom FELEÃO INTERNACIONAL e você ganha acesso à sala VIP, porque quando você for viajar de graça, sala VIP, tá bom? Thank you. Ficou 81,10 moedas búlgaras, que é o... Leve. Acho que saiu caro, porque no Brasil já vi churrasco que era o Disney, né? E 30 e tal, 70 e tal reais, então acho que aí saiu caro a comida. Leve embora esse dinheiro e não gaste. Ou você pode usar o cupom FELEAL20 para ganhar $20 de cashback. É sua escolha. Você usa o cupom FELEAL INTERNACIONAL ou o cupom FELEAL20, tá? E leve pra você esse dinheiro, que dá muitos leves, hein? Dá muitos leves. E além de muita comida gostosa, a Bulgária tem a sua capital, Sofia, que é uma das cidades bem interessantes por sua arquitetura, várias igrejas e mosques. E além disso, você conseguiria conhecer uma vila rural, poderia ir pra montanhas. Nossa. Ou até mesmo conhecer uma praia que é pouco conhecida, mas que é muito bonita. A Bulgária é extremamente interessante e é por isso que eu vou te levar, inclusive, para conhecer o nosso bairro, que tem uma coisa muito curiosa. E esse é o bairro que a gente está hospedado, que é literalmente o nosso prédio. Veja, a gente vai dar uma volta aqui. E eu confesso que quando a gente chegou, esse bairro era meio esquisitinho, porque já era noite, mas aí entra uma curiosidade muito maluca, porque a Bulgária é um dos países mais seguros da União Europeia e do mundo, do lugar 26º, quando comparado com o Brasil. O Brasil tá em 131 desse ranking, enquanto a Bulgária tá em 26º. Então aqui é um país extremamente seguro. Eu andei à noite, andei tranquilamente, fiquei zanzando por aqui, trocando ideia no telefone. E olha, nada aconteceu. E isso é muito louco. E pra ser muito sincero, eu não sabia o que esperar da Bulgária. Mas a Bulgária me impressionou em vários aspectos positivos. Comparado à Hungria e à Polônia, ela tá um pouco inferior nos seus cuidados. Mas comparado à Grécia, eu acho que a Bulgária tá superior em vários aspectos. O financeiro, que a gente vai falar, não muito, mas eu acho que o cuidado, o desenvolvimento parece que tá até melhor do que Atenas, por exemplo. A Grécia, ela é campeã por conta das ilhas, mas fora da ilha, principalmente na sua capital, a Grécia, ela não é lá essas coisas, ou pelo menos não é aquilo que eu esperava. E a Bulgária já nesse aspecto me surpreendeu bastante, porque por onde você olha, você tá vendo construções, prédios novos, por exemplo. Esse prédio aqui, ele é completamente novo. Óbvio que ele tá do lado de um prédio um pouco mais acabadinho, mas você pode ver que a cidade está tendo um desenvolvimento legal. E uma outra coisa que eu achei muito curiosa é o sistema de transporte público. Esses ônibus, meio trem, eles param no meio da rua para as pessoas entrarem e descerem. Eles literalmente param no meio da rua, os carros ficam parados, parece que é um negócio completamente meio desorganizado, que dá até um pouco de medo de entrar. É que... E há quem use transporte público, mas há também... Gente, agora isso é mesmo desorganizado, olha só, os carros terem que parar, minha nossa, encontra um bêbado, de repente acelera o carro, as pessoas estão ali descendo, meu Deus, é um pouco arriscado. Mas em termos da cidade ser bonita, nossa, é bonita, né? Pode estar um pouco algumas coisas assim, mas está desenvolvendo, né?
Então é um país que dá para visitar. Você comente aí, quero saber. Bem, quem vai de Tesla ou quem não quer ir de Tesla pode ir de GTzão, que é desse rapaz aí, ó. Combinando até com a calça, rapaz. Que isso, hein? Deu uma leve inveja agora desse bulgariano. Ele saiu acelerando. Ai, que bonito, pra mostrar né? Que o carro dele era potente. São mais as minhas canelinhas mesmo. Agora, uma coisa é indiscutível quando você está andando pelas ruas da Bulgária. É que apesar de meio antigo, tem umas coisas extremamente criativas e curiosas. Essa janela, ela é feita meio ao contrário. E logo do lado aqui, a gente tem uma parte de arquitetura que é muito interessante. Olha só o trabalho que deve ter sido para fazer isso aqui. É literalmente o homem segurando o prédio com as suas costas. Sem contar a tranquilidade que é andar pelas ruas aqui. Pode perceber que existe um silêncio muito grande, um respeito dos carros, das pessoas. Cara, aqui realmente é um lugar muito tranquilo para você visitar, apesar de estar muito quente. Tá 35 graus nesse momento e é muito quente. Tenta não vir no pico do verão, porque, meu amigo, é complicado. Mas a grande pergunta é: se a Bulgária é um país seguro, com ótima qualidade de vida, baixo custo, boa culinária e boa cultura, por que será que mais de 2 milhões de pessoas saíram do país? E por que será que a projeção da população continua em queda? O primeiro e o principal motivo é o econômico. A Bulgária tem o menor salário mínimo de toda a Europa, sendo 933 leves por mês, que dá menos de 500 euros e cerca de 2.800 reais. E o segundo fator, obviamente, que é a falta de oportunidade. Os búlgaros estão migrando para conseguir mais dinheiro. Inclusive, mais de 300 mil búlgaros foram para a Alemanha, porque lá eles conseguem ganhar até 3 vezes mais que aqui. E já o terceiro fator é o fato que agora a Bulgária faz parte da União Europeia desde 2007. E de lá para cá, a população vem caindo ainda mais, porque agora os búlgaros têm acesso a mais de 20 países da Europa. Para você conseguir compreender melhor, imagina que agora o brasileiro teria acesso aí para os Estados Unidos sem necessidade de visto e ainda trabalhar ganhando muito mais do que no Brasil. E o fator final que tem tornado a vida muito difícil na Bulgária são os aumentos do preço. Apesar de ser barato comparado a outros países, para a realidade da Bulgária, os preços estão muito acima do esperado para o país. Para você ter uma ideia, um aluguel aqui na cidade que a gente está custa cerca de 1.000 leves e o salário mínimo é 933, o que está tornando praticamente impossível de se viver num grande centro como Sofia. E com certeza, hoje em 2024, a vida na Bulgária é ainda um desafio e vai ser assim pelos próximos anos. Nossa. Mas já para o turismo, amigo, para o turismo é diferente, já que a Bulgária é um dos países mais baratos para se visitar da União Europeia. Para você ter uma ideia, se você estivesse em Milão e quisesse visitar aqui, você ia gastar menos de 200 reais na passagem aérea. E o brasileiro não precisa de visto para conhecer aqui. E para você tomar uma decisão final se você deveria conhecer ou não a Bulgária, você tem que se inscrever no canal, porque nos próximos vídeos a gente vai mostrar muita. Gente, que legal. O que eu gosto mesmo é que o brasileiro é que sai em maior vantagem, não precisa de visto, né? Sendo que a gente aqui seria bem complicado, então, nossa senhora. É, se você for brasileiro, diga aí se gostaria de visitar ou tem um certo interesse por esse país, Bulgária. Achei incrível, né? Os preços para os turistas, né? Mas agora, para passear, então, nesse caso, porque para morar, de certeza, ganhando salário daqui, não vai dar muito certo. Então, é isso aí. Deixe seu comentário se você conhece, tem algum familiar que mora aqui, qual é a sua experiência, porque cada um tem sua experiência, né? É isso aí. De um país, das oportunidades, cada um tem as suas próprias experiências. É isso aí. Um beijo grande a todos vocês. Para quem não conhece aí o Filial, ele é um brasileiro, por isso que eu adoro reagir aos vídeos dele, que viaja aí pelo mundo, né, e mostra pra gente um pouco do que é as coisas aí, por aí, que a gente nem imagina, né? Olha só, descobrimos que a Bulgária é tudo isso através deste vídeo. Então, é isso aí. Tchau, tchau, gente. Um beijo grande. Até a próxima. Muito interessante.